tentando engajar a foto. Olá, meus amores. Les pido que vocês não creem tudo que vê na internet, porque nem todo mundo é feliz todo o tempo. E isso é só uma ilusão. Los quiero. Bye. Must have gone wrong in my brain. Got your chemicals all in my veins. Feeling all the highs, feel all the pain. Pai. Oi, fala pra sua mãe. Pai! A revelação. Essa vida eu nunca faço. Essa crise brasileira tá. Pai, eu sou gay. Filhos educados e bem criados. Você gosta de bebê? Fala, Tidinha, quem tem namorada é homem solteiro. No caso, ele é casado e você é amante. Não, eu não sou amante, minha você senhora. É eu amante, não sou amante. Sim. Rico, você explica. Você não deve explicação a ela, não. Você deve explicação para mim, que sou sua esposa. Calma, meu amor. Olha só, a Carlinha. Gente, eu tô passando mal, Muito mal, gente. Eu tô passando mal até você me esquecer dois, pelo amor de Deus, gente. Você tem que assistir. Ai, meu Deus, eu fico arrepiada só de lembrar. Olha aqui. Gente, eu chorei, gente. Gente, Netflix é o meu cu. Olha o meu arrepio, gente. Eu tô arrepiada desde a hora que... Nossa senhora, desde a... Nossa, eu não consigo não ficar arrepiada. Gente, parabéns, gente. Parabéns. Olha que coisa linda. Gente, tô passando mal. Gente, que episódio é esse? Pelo amor de Deus. Nossa senhora.